plateia bonita, maravilhosa. A plateia de Judá, onde é? São Miguel e Jardim Zona. Muito bem. E você aqui de casa assistindo o programa, a Marília, a Mandinha, o Santo, o Chocolate. E a mãe do Chocolate diz que... Eu quero conversar com a mãe do Chocolate, precisamos conversar sobre o Chocolate. Vamos conversar em particular uma hora dessas? Bom, mas agora acontece o seguinte, preste bem atenção. Você aí, você é casada, você namora? Você tem um noivado, você tem um compromisso? Ou você só tá ficando? Mas quando tá ficando, ou casada ou noiva, você acha que dorme com um amigo ou com um inimigo? E aí é que é o problema. É o que vocês vão ver aqui. Uma mulher, um homem de uma relação difícil também vai estar aqui, sem contar todas as polêmicas. Aliás, o programa hoje que não pode voltar é polêmica. Pode prestar atenção em cada detalhe do que vocês vão ver. Olha só, preste bem atenção. Quando eu disse na abertura sobre a pessoa, seja homem ou seja mulher, seja casado, seja noivo, seja namorado, seja o que for, ficante, né? Dorme com um amigo ou com um inimigo? É uma grande questão. É uma dúvida que fica na cabeça de todas as pessoas, indiscutivelmente, né? É o caso, por exemplo, da Juscelene. A Juscelene é casada há 3 anos com o Harrison. E ela anda meio desconfiada dele. Acho que ela anda dormindo, segundo ela, com um inimigo, mas não tem certeza. Por isso que nós vamos chamar a Juscelene. Juscelene, pode entrar por gentileza, por favor. Bom dia. Bom dia, muito João. Muito prazer te conhecer. Prazer, Juscelene. É meu. Você pode entrar na primeira poltrona aqui, Juscelene? Juscelene, me diga o seguinte, Juscelene. Você é casada há 3 anos. Sim. Tem filhos? Tenho. Quantos filhos você tem? Tenho 3 filhas, mas somente a mais nova é dele. Ah, a mais nova é dele. 3 filhas. Isso. 3 meninas, que bênção, hein? Isso. 3 Amém. Meninas. A as 2 primeiras é do meu primeiro casamento. Sim. E o primeiro casamento durou quanto tempo? 4 anos. 4 anos, isso, né? Isso. Muitas mulheres hoje, esse quadro, inclusive, eu me inspirei quando eu criei esse quadro, justamente baseado em tantas coisas terríveis que andam acontecendo com as mulheres, né? Porque é um absurdo o que acontece com as mulheres. Ah, sim. É um absurdo. Né? Eu já, assim, eu tenho... Não confio muito nas pessoas. Porque eu tive um trauma aos meus 11 anos de idade. O que, que aconteceu aos seus 11 anos? Eu fui estrupada. Você foi violentada? Isso, eu fui violentada. Com 11 anos? Isso, era um amigo da família. Não precisa dizer quem é. Uma pessoa, sim, da família. Era um amigo da família. Um amigo da família. Isso. Meu Deus. Com 11 anos? Isso, com 11 anos. E eu engravidei. Aí eu precisei tirar por ordem judicial, sim, né? Claro. Porque hoje em dia é crime, né? O aborto, mas foi tudo certinho pela lei. É. E assim, foi um trauma muito grande pra mim. Então eu não confio em qualquer pessoa. Assim, não que ele é uma má pessoa, é meu esposo, sim, meu sim, companheiro. Sim. Só que ele veio fazendo algumas coisas que me fez desconfiar dele. Entendeu? Tipo assim, ele joga bola. Então eu comecei a desconfiar. Sim, mas jogar bola é uma diversão do homem. Se ele só jogar bola, tá ótimo. Ele trabalha com transportadora. Isso, ele faz carreto, mudança, essas coisas. É um trabalhador. Isso. É um batalhador. Só que assim, o celular dele sempre tá descarregado. E assim, ele não me trata mais como antes. Então eu quero saber se eu estou dormindo com um inimigo ou com um amigo. Isso é importante. Bom, vai acontecer o seguinte, eu quero que você preste atenção, você pode até desistir se quiser, porque eu vou te falar. Tá vendo esse monitor aqui? Sim. Esse monitor, você vai ter que olhar pra ele, o tempo inteiro, pra ele. Eu quero te fazer uma pergunta. Pode falar, João. Você quer ver ou não quer ver o que vai acontecer aqui? Não, eu quero ver, eu preciso tirar minhas dúvidas. Eu já estou desconfiada há um tempo e eu quero saber se eu estou dormindo com um inimigo ou com um amigo. Muito bem, perfeito. Então você autoriza a gente colocar as imagens? Autorizo. Muito bem, então você vai ver aqui, o auditório vai ver ali. E volto a dizer, preste bem atenção. Se você quiser participar desse quadro, é só entrar em contato com o programa. Na rede social do programa, tem o WhatsApp do programa, tem também a página do programa dentro da Rede TV. É muito simples, tá ok? Bom, é o seguinte, então nós vamos colocar aqui para você e aqui para o telespectador ver em casa, no monitor, e ó, a plateia aqui. Rafael, pode colocar. Vamos lá. Ó, aí é o prédio onde mora a suposta cliente.
né? Ele tocou a campainha, vai ter um segurança, automaticamente o segurança já autorizou ele entrar, porque, ó, o elevador de luxo, hein? O elevador... Inclusive, essa câmera é a própria câmera que já existe no elevador, mas nós colocamos mais uma pra stand-by, né? Ó, o elevador panorâmico, inclusive, hein? Ó, essa é a nossa atriz, a Bianca, que vai se fazer passar pela cliente. Vamos ouvir. Esse é o seu marido, o Regis. É, mas já começou errado. Ele foi fechar uma proposta de emprego. Já tá dando um beijo no rosto dela. Bom, mas isso aí é uma questão de educação. Me desculpa te ligar ontem, na noite de última hora, que eu estou... meio assim, desesperada, assim, pra mudar logo, sabe? É isso, tem problema não. E aí me passaram o seu contato e aí eu liguei, né? Bom, vamos ver se dá certo, né? Certo. Então, na verdade, a minha mudança é bem pequena. Como você tá vendo, o apartamento aqui é pequeno. E eu vou levar só algumas coisas e poderia ser um caminhão pequeno. Como foi a indicação? Então, posso estar fazendo essa mudança para você. Você já trabalha muito tempo com isso? Trabalho. Eu trabalho em transportadora. Eu faço esse bico aqui para me ganhar um dinheiro extra. Para mim é ótimo, porque se fosse até uma agora tudo normal, né? Bom profissional, bem educado, mais. Bem educado. E não é necessário, assim, porque são mesmo algumas coisas que eu vou levar. É, que eu estou vendo aqui é coisa pequena, né? Não é, muita sim, coisa, então... Sim. E tem muita coisa que é do meu ex, que vai ficar aqui. Porque, na verdade, eu estou saindo daqui porque nós estamos nos separando. Nossa, sério? Ah, é situação chata mesmo. É, muito chata. Educado, e esse apartamento educado, acaba me trazendo educado. Muita lembrança, recordação, sabe? Ah, e é ruim, assim, quando é separação é ruim mesmo, traz muita lembrança. Quero começar, assim, tudo diferente, tudo novo. Tá certo, tem que recomeçar, né? Quando você pode, eu quero o mais urgente, assim, possível, assim. Estão falando de trabalho, até aí tudo normal. E eu ainda tenho muita, assim, lembrança dele, né? É, que é ruim, eu também sou casado, também sei como é que é. Sei que é bastante sabe como também. Que é? Como assim? Não tô entendendo. É. Você é casado, sou então? Sou casado. Tão novinho e casado? Sou casado 3 anos já. Nossa. 3 anos, tenho uma filha. Ó. Sério, já é pai. Falou tudo já bonitinho. Pelo menos ele falou que é casado, né? Assim, fiquei 3 anos com ele, mas não estávamos assim mais dando muito certo, assim. Nossa, porque sério. Depois que vem o filho, né? É, depois que vem o filho fica embaçado. Aí começa a querer prender muito, você não pode fazer nada. É a mesma coisa no meu caso também. Ela é um pouco chata, embaça muito no meu pé. Eu sou chata? Você embaça ele? Não, João, ele sai, casamento. Ele joga vamos ouvir, bola. Vamos ouvir. Casamento é aquilo, ela dá bastante atenção mais pra filha, a gente não tá tendo, ela não dá muita atenção pra mim, e não tá legal, entendeu? É muita coisa que tem que mudar, só que tá ruim, não tá legal. Não tá legal, eu não dou atenção pra ele porque eu tenho a minha filha. Sai com os amigos, né? A atenção acaba sendo ela só é pra muito criança. Ciumenta, sim. Ela ciumenta também. Aí sabe como é que é casamento, né? Como você tá 3 anos, teve 3 anos junto, eu também, tô 3 anos junto, eu também sabe como é que é. É difícil, né? No começo. Todo casamento tem problema. É, no começo tudo é flor, tudo é bom. Só que aí depois, como a gente teve filho, aí a atenção só foi pro filho, acabei ficando de lado, mais trabalhando. Ela fica em casa, não quer saber de fazer nada, não se cuida. Eu não me cuido. João, eu tenho 3 filhas. Então, eu faço comida pra ele, entendeu? Sim, olha lá. Não tô defendendo ela, não tô defendendo assim por eu ser mulher, porque eu não sei, cada um sabe aquilo que vive, né? Certo. Mas assim, eu como mulher, cuidar de filho também, de casa, é muito difícil. E às vezes vocês homens não entendem isso, a nossa falta de tempo. Ó, porque nossa, tem gente tá que fala assim, nossa, cuidar de casa lado, é fácil. Ó. Mas não é muita fala. Coisa pra fazer, é filho pra levar na escola, é buscar. É, mas eu falei pra ela, eu falo pra ela. Eu entendo, eu não vou criticar. Sim. Que ela olha a filha e tudo mais,
Mas é que nem eu falo, eu me ralo na rua pra trabalhar, pra trazer as coisas do bom e do melhor pra casa. Só que ela também, pô, minha filha já é grande, não tá mais no peito amamentando, ela já pode deixar com a mãe dela. Ela não tá mais amamentando. Não, ela já pode deixar com a mãe dela, ela pode procurar uma academia, um trabalho, ocupar a cabeça, entendeu? Tô acreditando nisso. Oh. Uma academia, não tem tempo pra nada. Desculpa, assim, até te colocar nesse assunto, mas é porque nós estamos vivendo, assim, histórias bem parecidas, né? Ah, é que nem eu falo, entendeu? Ela tem que ser mais vaidosa, não querendo falar assim, mas você é vaidosa, você é bem arrumada e tal. É, ela Sim. tem que procurar esse tempo pra ela, entendeu? É que nem eu falo, eu me mato de trabalhar, ela tá com uma barriguinha já, uma pochete e tal e tudo mais. Ela não quer saber, você então ela vai engordando, engordando, quando vai ver ela tá parecendo uma bola, um gigante. Ô, segura aí! Isso aí foi deselegante. Aí foi deselegante. João, licença, eu tenho 3 filhos, olha pra mim, mas eu não me troco por nenhuma menininha nova. Não, não, mas não, eu acho que isso aí é subjetivo. O negócio de estética é subjetivo, o que pra um é uma coisa, pra outro é outra. Agora, mesmo que ele pense assim, eu acho que ali no trabalho não tem que dizer uma coisa dessa. Inclusive, uma coisa é o tal de pochete, quer dizer... Pochete quer dizer que é uma barriguinha, é o tipo daquele objeto que se usava, que agora parece que voltou a usar, que, né? Que impõe e tal. Quer dizer, eu acho que é uma coisa desnecessária, minha opinião. Mas é claro que não, João. Ele trabalha, ele sabe. Chega em casa, tem comida feita, eu lavo a roupa dele, eu faço tudo pra ele, entendeu? Eu não tenho tempo de me cuidar. Eu tô cuidando das crianças, eu tô sendo uma dona de casa e uma mulher. É, mas mesmo assim não dá tempo de você... É, cuidar de você para o seu marido? Não, João, dá sim, sabe? Às vezes eu me arrumo, mas sabe o que ele vira pra mim e fala? Ah. Que não precisa, que tá bom pra ele. Bom, assim. E ali ele falou o contrário. Então. Aí é que tá estranho. Quer dizer, 2 pesos, 2 medidas? Aí que tá o problema. Bom, você quer continuar vendo? Eu quero continuar. Você tem certeza? Tenho certeza, já tô aqui, eu quero ir até o fim. Você já viu o que aconteceu ali, né? Não, eu quero ir até o fim. Pode? Pode. Pode colocar aí, Rafael, pode colocar. Pra ela, entendeu? É que nem eu falo, eu me mato de trabalhar, ela tá com uma barriguinha já, uma pochete e tal e tudo mais. Ela não quer saber, então ela vai engordando, engordando, quando vai ver ela tá parecendo uma bola, um gigante. Será que vale a pena continuar mais 3 anos pela frente ou até mais? É, mas é porque também eu acho assim, que essa questão assim vai de pessoa pra pessoa, né? Tem gente que gosta de se cuidar mais, tem gente que já não é tanto visual. É verdade. Eu sou uma pessoa muito visual e pelo jeito você é também muito visual. Já é do homem, na verdade, ser muito visual. É que o homem procura sempre ser mais vaidoso, não quer sair mal arrumado, não quer também... Gosta de chamar atenção, sim, sim. Assim, você é bem vaidosa e tal, ela não quer saber de se arrumar, não quer saber de nada, ela é desleixada, ela gosta de ficar desse jeito. Vaidoso, você anda cheiroso porque eu lavo a sua roupa. E ela tá engordando, os amigos comentam, você vai no churrasco às vezes também, você quer ficar às vezes de mão dada, você fica com vergonha de ficar com mão dada porque a pessoa não tá se cuidando muito. Ele tem vergonha. Aí você fica da mão pra você? Assim, pra você, você ver, João. Perto. Você agora fica mais eu entendi perto dos amigos do o porquê que ele fica se distanciando então, de assim, mim. Você também tá passando por uma crise. Tô né? passando por uma crise, só é que já que a gente entrou nesse detalhe Sim. de casamento, eu tô explicando pra você, como falei pra você, não te conheço. Só que a gente entrou nesse papo sim, aí. Sim, sim, claro. Eu amo ela de verdade, não que eu queira terminar com ela. Ama só desse que jeito? É acho que não, tem né? Essas questões. Tem essas questões, entendeu? Vamos sair do celular, ela quer ficar só em celular, esses negócios, então... Mesmo quando vocês estão no momento juntos ali? Mesmo quando estamos juntos, né? Mas eu amo ela, não que eu queira terminar com ela. Mas é que nem eu falei, filho não segura ninguém, entendeu? Eu tô querendo passar pra você aqui uma vida de casado também, que não é fácil, não é só flores, não é quando você namora, você vê um dia sim, um dia não, ou uma semana sim, uma semana não, pra ter aquela saudade. É convivência, então é um casamento que não rende, só que também eu amo ela e não quero deixar ela. Segura! Ah, então, não, ele me ama. Mas não quer te deixar, mas tem vergonha de andar com você. Tem vergonha de mim, mas quer me prender a ele. É posse. É posse. E você é uma posse dele. É, então, só mas que... Mas tem vergonha de andar com você. Mas tem vergonha de andar comigo. Ele fala que eu mexo no celular, mas quando ele chega em casa, que tá o dia inteiro trabalhando, ele não me dá uma boa noite. Ele simplesmente fala que tá cansado, vai dormir, tá com dor de cabeça.
Eu sabia que tinha alguma coisa de errado com coisa, ele. Tem mais coisa. Isso aí é só o comecinho. Quer ver? Quero. Quero continuar vendo. Já tô aqui, eu quero ver até o final. Aonde vai a cara de pau dele? Ah. Porque ele sabe que eu tenho um problema com desconfianças. E ele tá fazendo isso, ele já sabe o trauma que eu tive. E por pura coincidência, foi repetido com a minha filha. Ah. Ele sabe, eu falo assim porque eu uso de alerta. Porque quando aconteceu esse problema comigo, eu tive depressão. Claro, claro. Passei por 3 psicólogos. E assim, para as pessoas não desistirem, que tá até com a... enfrentando essa depressão, porque a depressão tá matando bastante pessoas. Entendeu? Se tiver um pai, assim, um amigo, converse com o filho, converse com o seu amigo. Bonita, bonito. Sabe, porque seu. É complicado. Eu não tive essa ajuda, mas graças a Deus, passados tempos, eu consegui. Não que eu consegui, assim, me livrar totalmente dela, mas consegui amenizar a dor. Claro, claro. E agora voltou por conta que aconteceu com a minha filha, mas tá dando tudo certo. Graças e eu Deus. Quero usar de alerta. Cuidado com o conhecido, parente. Quer ver mesmo? Eu quero ver. Muito bem. Nós estamos falando de casais, situações, problemas sérios, graves. É o que você vai ver agora aqui também, independente. Eu vou deixar você respirar, porque você vai ver o que vai acontecer aqui. Milena, pode entrar, por favor. Bom dia. Bom dia, João. Muito prazer te conhecer. Senta aqui, Milena. Senta aqui. Milena, por que eu mandei você entrar no palco? Pelo seguinte, nós estamos com esse quadro aqui, Dormindo com Amigo ou Inimigo, e, no caso, essa jovem aqui, né, a Juscelene, ela tá vendo aí algumas coisas que foram gravadas com o marido dela. Me diga uma coisa, você veio aqui justamente para revelar um segredo para a sua amiga. Vim, eu não sabia um jeito de contar para ela. Sim, mas aí é o que eu tô dizendo. Você tá, quando eu falei de casamento, de marido, eu tô falando dela, uma questão. Sim. Do marido dela. Sim. Certo? Sim. Então, você vê, relação, a sua amiga é casada? Não, ela você namora. É casada? Eu sou. Ah, você sou é casada. Casada há dois então, anos. Você é casada há dois anos. Dois então, anos. Tem casamento, uma filha já. Todo casamento tem momentos bons, altos momentos e baixos. Altos e baixos. É. E dois anos, ainda, apesar de ser início, mas você não casou, assim, conheceu hoje e casou amanhã, não? Não, a gente foi se conhecendo. Então, mas mesmo assim, tem que conhecer claro, mais antes. É, claro. O convívio é que faz a pessoa a saber com verdade. Quem está vivendo. É isso muito. Mas às vezes a gente está 10 anos e ainda não conhece a pessoa? Bom, e você é amiga da Bruna há quanto tempo, Milena? Já faz 10 anos já. 10 anos? 10 anos. Uau, você é jovem, então vocês conheceram. A gente estudou junto, a gente estudou junto. Então, você tem filhos? Junto? Tenho, eu tenho uma menina de 7 meses. 7 meses? 7 meses. E outra, ela também tem menina. Que bênção ter filha, né? Maravilha. Uma belezura. Deve amar demais sua filha, né? Ah, eu amo. Demais. E você quer mesmo revelar isso pra sua amiga? Ah, eu quero. Eu tô angustiada. Eu não sei como fazer isso, sim. Bom, ela tá aí, a Bruna. Bruna, pode entrar, por favor. Bom dia, Bruna. Bom dia, João. Muito prazer conhecê-la, tá? Ah, tá. Ela tá aqui? Ela é você? Aí. Tá aqui? Eu vim aqui achando que vou te acompanhar mas numa calma. Entrevista de emprego e você vai revelar um segredo? Justamente, eu não quis revelar em casa Milena, por causa disso. Parabéns, ó. Falsa. Por causa disso. Falsa. Porque se eu revelar falsa. Em casa, você é não queria falar mais de comigo. Tudo agora que assim, você tá jogando na cara. De todo mundo você faz falar. As coisas jogando na cara. Lógico, as coisas jogando na cara. Bruna, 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 você não faz, entendeu? Você pode falar assim, mas senta aqui, senta aqui. Não sei porque você chegou até dar brava. Aí, João, se eu falo pra ela em casa, ela vira assim. Eu ia fazer isso mesmo. É. Aí você acha que dá pra revelar um segredo Bruna, desse? Falaram... Você vem aqui. Ô, Bruno, peraí. Sim, pra você vou poder você. Me perdoar. Aí, tô falando pra você. Entendeu? Bruna, tô nervosa sério? Já. Não precisa ficar com raiva. Ô, nervosa. Obrigado. O que a produção disse a você? Que eu ia acompanhá-la numa entrevista de emprego aqui. E eu chego aqui, eu tenho que revelar um segredo pra mim. Que segredo? A gente é amiga, 10 anos. E ela vinha receber ela outro segredo. Mas eu não tava conseguindo. Mas você eu não tava conseguindo. Ela eu sou. Sou mesmo. Por isso mesmo. Aí você conhece uma amiga estressada. Ai, traz no... Quer contar um segredo João, em que casa? João, o que você acha disso? Não, você se acompanhar... Eu não sei de nada, pelo amor de Deus. João, imagina, assim em casa... 10 anos, uma amizade. Já, se aqui ela tá assim, imagina em casa que ninguém tá vendo o que ela eu faz. Imagino, eu só imagino. Imagina. Deveria que ia ver, ia ver. Não, então, por isso que eu quis contar aqui. Em casa você ia me enforcar, mas depois a gente acerta. Não são amigos, não são amigas há 11 anos? 6 anos. 10. E, eu sempre fiz tudo por ela. Mas olha, vou. Mas eu sou mulher, por isso que eu tô aqui em rede nacional pra te falar. Peraí, ok. Ô, Bruna, você é solteira?
Eu namoro há 3 anos. 3 anos. O seu namorado é amigo do casal, dela e do marido dela? São. E vocês saem juntos normalmente, tal? Sim, tal, sim. Mas a gente rola, quer ser família. Sim, mas rola, essas tretas assim também, não? Não, porque a gente cresceu junto, é todo mundo bem unido. Mas então aqui vocês estão numa treta. Então, nossa. Por quê? Só porque eu quero revelar um segredo, ela já vem quer revelar um segredo, contar assim em casa, revela um segredo em casa. Bom, então é o seguinte. Não, você tem que escutar. Se eu vim tu aqui, é estressada, eu vou se continuar. Tu é estressada, Bruna. Ô, Marília, vem cá, me ajuda a pegar essa caixa aqui, por favor. Porque é o seguinte, volta a caixa. Olha a caixa. Dentro dessa caixa tem algumas coisas. Peraí, ó, vocês vão ver o O, E, I. É o seguinte, dentro dessa caixa tem coisas ligadas ao segredo. Eu já disse que o telespectador aguarde que daqui a algumas semanas vocês já vão ganhar dinheiro aí, o telespectador. Aposto hoje o auditório vai ganhar. Se, peraí. Você tem que ficar calmo e escutar se acertar o segredo. Peraí. Tá. Atenção, o segredo tem a ver com pimenta. Pimenta? Pimenta. Você gosta de pimenta, ô Bruno? Eu gosto. Você gosta de pimenta? Então, eu gosto. Você gosta? E o que tem mais aí? Pimenta. Tem mais aí? Ela é estressada mesmo, hein, meu? Pimenta. Não sabe ter calma, viu? Tem a ver com... Chapéu de... O que é isso? Bombeiro. Olha o bombeiro aí, DJ. Pimenta, chapéu de bombeiro. Olha só, aí, ó. Olha aí. Louca? Eu não sou louca, você tem que acabar. Cadê o som do bombeiro? Olha isso. Olha isso. Olha aí. Solta o som. Calma. Aí se eu te conto em casa, você faz o quê? Você faz pior. Calma. Pimenta e bombeiro. Aí me fala, já não é coisa. Atenção. Pimenta. Quem já sabe o segredo ganha R$100. Você sabe, minha amiga? Vamos lá, dá R$100 aqui. Marília. Como você chama? Stephanie. Bonito nome também. Só tem mulher de nome bonito. Segura aqui, Stephanie. Você mora em Mônaco, mas você tem uma princesa que mora em Mônaco. Sua xará, princesa Stephanie. Qual é o segredo? Eu acho que a amiga quer chamar outra pra apimentar a relação. Quer chamar o quê? Ela quer fazer o quê? O quê? Apimentar o quê? A relação. Com de quem? Stephanie. Ela com quem? Com o marido. É, menina. Se for, você aguenta a grana aí. Segura aí. Segura. Tem que ver isso daqui, ó. Ó, olha bem. Olha bem. Você tem que acalmar, entendeu? Olha bem. Você não tem que ficar estressado. Pera, já tem mais. Se você é amiga, você tem que ficar do lado. Atenção. Se a gente tá junto bem, você tem que entender. Atenção. Entendeu? Você tem que ficar do meu lado. Se você é realmente amiga. Atenção. Ela vai revelar o segredo agora. O chapéu de bombeiro. E um par de algemas. Lá, eu não tô acreditando nisso. Lá. A gente não é mais amiga. Atenção. Esquece. Amiga tem que ficar quem é que também. Sabe o segredo amiga 200? Amiga tem que ficar perto. Amiga 200. Tem que ficar perto. Não, não, Marília. Não. Marília. Não. Marília. Marília dá 200, Marília. Não, você tem que ficar. Marília, vem cá. Qual é o seu nome? Vem cá. Qual é o seu nome? Érica. Você veio de táxi, ou veio a pé, veio de cama? Não, veio de caravana, né? Outro nome bonito. Minha amiga Angélica, beijão pra você, querida. Luciano também. Angélica é uma pessoa educadíssima, uma excelente mãe, excelente irmã, excelente filha. Angélica, qual é o segredo? R$200. Ela quer fazer a fantasia dela, mas a amiga dela com o marido dela. Ah. Ela já falou. Mas ela já falou. Ah, com esse de cá? Com namorado dessa? Eu? Quem é que é essa entrevista de emprego? Como é que eu vou revelar alguma coisa? Ih, meu Deus do céu. Vocês estão que estão, hein, meu? Se você entrou aqui falando meu Deus do céu. Tudo, você pô, tem que cumprir. Vocês só pensam isso, não tem uma outra coisa, não? Ô, João, presta você tá vendo? Atenção. Nada. Entrar, mas você nada. Viu como é fácil? Presta atenção. Presta atenção no segredo. Bombeiro, paga o fogo. Pimenta, a pimenta, a algema, prende. Qual é o segredo? Eu dou R$500. 500. Tá pronta pra revelar o segredo? Tô prontíssima. Agora sim. E você se comporta, hein, meu? Pode revelar o segredo, Milena, pra sua amiga Bruna. Eu vim até aqui pra falar que... Como é que eu...
Posso falar isso pra você? Espera, calma. Eu tô um pouco nervosa. Eu não sei como te falar isso. Você sabe que eu tenho crises na minha relação e eu gostaria que você participasse dela. Como você é minha amiga, eu queria, porque eu sei que você não vai se apegar nem nada. Milena, eu namoro há 3 anos. Mas eu quero. Olha, olha o comportamento. Por isso eu entendo. Como sim, é que você me mas você não entrou aqui e falou. Peraí, você ganhou 100 reais. Você não você falou. Conta, você, você João, ela falou. Você me conhecendo. Vai, João, ela falou que ela entrou, assim que ela entrou, ela falou o quê? Eu já fiz de tudo, você eu faço de tudo. E me respeita. Você também falou que faria de tudo. Você falou que faria de tudo. É só uma pequena ajuda. É só uma pequena ajuda. Mas é só uma pequena ajuda, você entendeu? Pode essa hora aqui. Você não tem que ficar com raiva. Acompanha ela, Marília. Acompanha ela. Aquela Marília lá. Aquela Marília. Vem com você com aquela outra Marília lá. Eita. Marília, vem com a outra lá. É Marília ali, Marília aqui. Eu fiquei com o microfone da outra Marília. Marília, acompanha ela aqui, vai. Acompanha, fala. Eu não quero nem dar palpite, nem devo. Ela tem que entender, João. Não, isso é o problema de vocês duas, vocês quatro, vocês dez, vocês seis, não sei. Não sei mais nada. Ganhou 100 reais, hein, menino? Depois você pega o dinheiro com ela lá. Olha lá, vai ali, olha lá. Olha lá, tem gente chamando você ali, Marília. Tem gente chamando você ali, Marília. Olha lá. Você ganha 100 reais. Depois você pega com a produção, assina o documento que recebeu. As primeiras deixa aí, não é pra tirar. Diz que é bom, passou. Então deixa aí. Tirou uma olhada, deixa aí. Bom, você viu isso? Eu vi, João. Você vê. Então, você tá com um problema no seu casamento de querer saber se o seu marido, se você tá dormindo com um amigo ou com um inimigo. Aí você ouve isso de uma mulher. Que era amiga dela. Que é amiga dela, que é casada. Bom, você tá querendo ver, que ainda tem muita coisa ali. Você quer ver mesmo? Eu quero ver, João. Tô disposta. Tem certeza? Absoluta. Tem certeza? Eu quero ver até o fim. Muito bem. Então, já que você é casada, aquela moça é casada e disse que precisa apimentar o casamento convidando a amiga, preste atenção. Um casal casado 4 anos, eu tô falando 4 anos, não são 4 dias nem 4 meses, 4 anos. Tem um filho de 3 anos. Estão separados há 1 ano e 2 meses. Por que que eles estão separados? A Meire e o Marcelo. Porque a Meire traiu o marido. Sabe com quem? Com o dentista. Ela faz qualquer coisa para o marido voltar. Eu estou dizendo que já estão separados há 1 ano e 2 meses. É bastante tempo. É bastante tempo. É muito tempo. Será que ele voltaria? Além de emoção, é polêmica. Acompanhe com a repórter Grazielle. Bom dia, João. Tudo Bom por dia, Amor Grazielle. De hoje traz a história de Meire e Marcelo. Eles foram casados por 4 anos, tiveram um filho juntos e eles estão separados há 1 ano e 2 meses. Certo. Meire, conta pra gente o seu relacionamento lá no começo. Como que era a vida entre você e Marcelo? Olá, então. Eu e o Marcelo, nós tínhamos um relacionamento muito bom. Éramos companheiros um do outro. Ele estava sempre presente em tudo na minha vida. Temos nosso filho, ele participava de tudo. Saíamos sempre juntos. Mas o que aconteceu para ter havido a traição? Então, o tempo foi passando. Aí ele começou a trabalhar, trabalhava à noite. E eu me sentia muito sozinha à noite. O tempo que ele tinha em casa, nós poucos conversávamos. Aí aconteceu que uma outra pessoa acabei se aproximando de uma outra pessoa que conheci. E entreguei, né? Acabei me entregando, deixando essa carência toda nas mãos de outra pessoa. Como que o Marcelo descobriu essa traição? Ele estava desconfiado? Esse dia específico, ele acabou me seguindo. Me seguiu, viu onde nós entramos. Aí, quando nós já estávamos lá dentro, ele se passou por um funcionário do local. Era onde que vocês estavam, só para eu entender? Nós estávamos num hotel. Aí ele se passou por esse funcionário, bateu na porta, nós achamos que era algum serviço de quarto. E ele abriu a porta, a pessoa que estava comigo. Quando abri, eu dei de cara, vi que
era o Marcelo. E acabou que ele veio embora, pegou todas as coisas dele de casa. Quando eu cheguei, ele já não estava mais. Meire, depois desse tempo todo, hoje você está arrependida? Sim, na verdade, já no meio do relacionamento, né, entre esses 6 meses que eu saí com essa pessoa, eu já vi que não era o que eu queria, que foi meio aquela coisa de momento mesmo. Qual que é a coisa que você mais quer hoje? Queria que o Marcelo me perdoasse, que nós ficássemos juntos novamente, continuássemos a nossa vida, a criar o nosso filho, que ainda é novinho, precisa muito dele, sente muito a falta dele. O que eu queria era ele de volta. Mas é isso, João. Agora a gente vai tentar localizar o Marcelo, ver se ele vai querer conversar com a gente, né? Para também ouvir o outro lado dessa história. Deixo com você, aí no palco. Muito bem, Grazielle, muito obrigado. Meire, pode entrar aqui, por gentileza. Meire, entra aqui. Bom dia, Meire. Bom muito dia, prazer, João. Conhecê-la, viu, Meire? Você pode sentar aqui, Meire? Meire, olha só, nós estamos... Hoje é o dia das esposas com seus conflitos, com seus problemas. Eu não estou aqui para te julgar, sempre digo isso. Repito quantas vezes for necessário que ninguém tenha o direito de julgar ninguém, questionar podemos, tanto que você está aqui. Agora é o seguinte, com quanto tempo você se relacionou com esse dentista? Foi em torno de 6 meses. 6 meses. Isso, só que nós não se víamos assim com tanta frequência. Sim, mas durante 6 meses durante durou seis essa meses. Relação. Isso. Tá. E seu marido veio a descobrir como? Então, esse dentista era amigo, na verdade, ele morava no mesmo prédio que nós. É, eu vi. Era amigo da família. Então, sempre a gente se reunia, sempre acabava tendo contato nosso e meu marido começou a ver, porque nós começamos a conversar mais, a trocar mensagens, certo. às vezes até de um simples bom dia, mas ele começou a desconfiar. Entendo. E toda vez que eu tinha que sair, eu falava que ia trabalhar, que eu trabalho, na verdade, numa loja online, então eu falava que eu tinha que fazer algum despacho. Aí ele começou a me perguntar, mas o que tanto vocês conversam? Por que que ele te mandou bom dia hoje? Ah, por que que ele tá te mandando boa tarde? Mas eu sempre falava, é amigo da família. Mas ele já estava com uma pontadinha de... Que se questionando, né? De aquela dúvida. Pulga atrás da orelha, né? Bom, eu não sei se teu marido veio, não sei. Eu não sei, mas parece que a Grazielle foi conversar com ele. Vamos ver se ela conseguiu conversar com o Marcelo. Coloca aí, vamos ver se ela conseguiu, veja aí. João, hoje eu estou aqui em Carapicuíba, na Grande São Paulo, certo. Porque eu vim até a casa do irmão do Marcelo. Ai, a Meire passou pra gente o endereço, ela falou que o Marcelo está morando agora com ele o irmão. Tá lá? E eu vim isso, até tá a casa irmão dele, que é essa daqui. Vamos ver se ele vai poder nos receber para contar aí a versão dele dessa história. Correto, correto, vamos ver. Isso, mas faz tempo que eu não vejo, que nem pra pegar Olá, nosso filho Olá, bom ele dia, vai. Você que é o Marcelo? É a mãe que pega. Sim. Esse é o Marcelo, tudo bom? Eu sou a Grazielle, repórter do Você na TV, do João Kleber, Vocês tudo bem? Estão separados há um ano e dois meses. Um ano e dois meses. Marcelo, você pode chegar aqui um minutinho pra conversar com você? Posso. Deve estar um pouco surpreso, né? Todo mundo Marcelo, é o seguinte, a sua ex-esposa, a Meire, entrou em contato com a nossa produção. Meire, mas não tem um contato com ela, assim. Então, Marcelo, eu queria que você contasse pra gente, pra eu entender o que aconteceu entre vocês pro casamento ter acabado. Ah, é uma coisa meio complicada de falar, assim. Eu não tô acreditando que ela mandou pessoas virem aqui no portão. Você pode me dar detalhes do que aconteceu? Ah, detalhe que eu posso te dizer. Imagina se você ter ido por um dentista... Um amigo, amigo não, um pilantra, na verdade, né? Mas foi uma traição da parte dela aí, né? Que aconteceu. Eu acabei pegando eles num fraga, digamos assim, né? Bem constrangedor. Na época foi difícil, mas hoje eu tô tranquilo, assim, né?
Ela entrou em contato com a nossa produção porque ela quer te reconquistar. Ela tá arrependida, Marcelo. Você quer me reconquistar? Meio que impossível, né? Então, mas ela se arrependeu. Ela deve ter aí... Ela tem os motivos dela. Será que você não poderia vir comigo pro palco do programa pra ficar próximo da Meire e ouvir, né, as razões dela? Não sei, viu? Eu acho que eu não... Nossa, faz tanto tempo, uma história que já terminada, já. Que vocês têm, né, inclusive, um filho juntos. E aí seria o momento, né... Não tem ideia, nem em questão ao filho, assim, eu não tenho contato mais com essa pessoa aí, né? Eu não gosto nem de falar o nome. Então, assim, de pronto, assim, pra mim falar pra você agora, que assim, eu não sei se eu... Se eu vou ou não. Tá bom, então. Obrigada, tá, Marcelo? É isso, João. Vim aqui, encontrei com ele, conversei. Agora, se ele vai ou não querer conversar com a Meire aí no palco do programa, eu não sei. Deixo com você aí no palco. Muito bem. Ele tá magoadaço, hein? Tá. E faz muito tempo. Ele tomou uma decisão muito forte. Desde que aconteceu, até para buscar o filho, quem vai, geralmente é a mãe dele, o irmão dele, ele não tem nem contato. Nenhum contato. É um ano e dois meses. Ele não quis mais conversar. Tempinho, né? Vocês não estão separados há dois meses, um mês, 15 dias, tá, né? Um ano e dois meses. Pode até ser que ele já esteja uma pessoa, não sei, foi tocado no assunto ali. Eu não estou sabendo. Vamos ver. Eu não sei. Eu não sei se ele está aqui, não sei mesmo. Tá aí Mari um quadro que esteja. Eu faço questão. Vira para mim aqui, Meire. Tá aí um quadro que eu faço questão de saber se a pessoa realmente não está. Uhum. Abre a porta ou não? Abre. É a maneira que eu encontrei de conseguir falar com ele. Então, vamos, João. Produção! Estamos aqui com a Meire. Uma Meire foi casada durante 4 anos com o Marcelo. Tem um filho de 3 anos, né? Estão separados há 1 ano e 2 meses, porque ela se envolveu com um dentista amigo do ex-marido dela, do Marcelo. Se arrependeu, se relacionou durante 6 meses com esse homem, mesmo dentro do casamento. E aí, agora arrependida, quer que o marido volte para ela. A coisa ficou difícil, nós ouvimos o marido falar ali para a repórter. A Graziele, vamos ver se agora ele está aqui. Eu não sei se ele está. Posso abrir a porta? Pode, já, João. Já te digo mais uma vez. Ele pode estar como pode não estar. E se tiver, não garante que volte, como já aconteceu algumas vezes. Minha esperança é que ele volte. Então, pode abrir, estou preparada. Está preparada? Estou, João. Muito bem. Produção. Marcelo, né? Nome Marcelo, dele. Isso. Produção. Vamos ver. Pode abrir a porta. Marcelo, bom dia, João. Bom dia, muito prazer conhecê-lo. Tudo bem? Ô, Marcelo, senta aqui, por gentileza, Marcelo. Muito prazer conhecê-lo. Muito obrigado por você ter vindo. Eu te agradeço em nome da equipe, do programa, tudo. Ah, já aconteceu de pessoas não virem, né? Bom, eu te disse, agradeço por você estar aqui, por você ter concedido a entrevista. Você está morando na casa do seu irmão, não é isso? Sim, estou lá. Ok. O Meire, você disse que era a última oportunidade que você tinha de ficar frente a frente com ele, porque quando vai pegar o filho de vocês... Ele não vai. Ele não vai. Manda alguém pegar. Então, no caso, é minha mãe que vai, né? Sua mãe, né? Ok. Então, Meire, tenta conversar com ele. Conversa seu ex-marido aí. Marcelo, eu te trouxe aqui como forma do meu arrependimento, que realmente estou arrependida. Não tivesse feito, você, né? Arrependido. Não sei, eu peço perdão para você. Foi algo que aconteceu. Eu sei que para você foi difícil. Mas eu queria que você entendesse, pensasse nos 4 anos que a gente passou junto, na vida que nós tivemos, no filho. Eu tô bem. Filho, eu sei. Graças a Deus que você tá bem. Meu amor pelo meu filho, eu não mudo. Você sabe que é uma prova que eu te amo, que eu te amo. Eu nunca deixei de te amar. Não. Foi algo que aconteceu. Amor não é do jeito que foi. Foi algo que aconteceu. Me perdoa. Por favor, tenta pensar, tenta pelo menos pensar. Agora você imagina, pensar em tudo, como tudo, nos momentos felizes. Eu sei, eu te entendo. Você se rebaixar num lugar pra eu me pedir sei. Perdão, pra me voltar pra você. É porque eu te amo, eu não consegui como? Falar, eu não como conseguia que você acha que seria falar hoje? Com você. Minha vida com você, eu sairia à noite aí.
Eu sei, mas eu vou te provar. Eu vou te provar que isso não vai mais acontecer. Você teve 4 anos pra me provar. E durante 4 anos foi o único deslize, que teve. O único? Será que foi mesmo? Tá, foi, Marcelo. Será? Foi. Eu vim aqui pra tentar ter essa chance e realmente pedir o seu perdão. Seu perdão. Tá, vamos tentar voltar a nossa vida, reconstruir. Nós tivemos, fizemos tantos planos juntos, tantas coisas. Eu já tenho uma outra vida, né, hoje, né? Oi? Eu tenho uma outra vida hoje, né? Minha vida tá melhor sem você hoje. Tem certeza? Pensa, em tudo o que aconteceu. Me dê mais uma chance. Tenho certeza. Por favor, me perdoa. Perdoa, é só o que eu te peço. Tá, nós temos uns filhos juntos. Vamos criar o nosso filho. Você bate na tecla de filho. Filho foi a coisa maravilhosa que eu tive. No mundo, não me arrependo do meu filho. Mas os 4 anos foram perdidos. Não foram, não fala isso. Marcelo, pode ter sido Marcelo, perdido o momento, não os 4 anos. Deixa eu fazer uma pergunta a você, mas desculpe interromper. Vamos fazer o seguinte, para você não tomar uma, para você não ser intempestivo, eu sei que já faz um ano e 2 meses, para que você depois não se arrependa, eu vou dar uma chance, ninguém tem que dar chance a ninguém. Eu vou dar uma mensagem rápida, o tempo que eu for lá, é rápido, né? Você já deve ter uma opinião formada, vamos ver. Aí, o tempo que eu, quando eu voltar, você diz à tua ex-mulher o que você pensa, tal. Eu só quero dizer uma coisa, filho é filho, é para sempre. Sim. E filho é para sempre. Bem, a minha única pergunta, vocês estão separados há 1 ano e 2 meses, certo? Acho que é. Você, mais ou menos isso. É. Você já conheceu outra pessoa? Conheci pessoas. Sim, normal. É, normal. Normal. Um ser humano, conheceu não, pessoas, homem. Saiu com pessoas. Isso já faz 1 ano e pouco, sim, né? Sim, claro, não, normal. Fica é normal. Parado também, né? É claro, não vai ficar dormindo dentro de casa, ficar de pijama o dia inteiro se materializando. É, não tem como. Não tem como. Mas tem pessoa que faz isso. Não. Opa, você sabe que tem. Ah, tô com a minha vida pra frente. Mas a vida segue. Então, você conheceu outras pessoas. Bom, nesse caso, Cameire, você acha que há possibilidade de você dar uma oportunidade pra ela, pro casal? Bem. Olha, João, sendo sincero, hoje não... Não tem condição. Não, magoou bastante, né? Entendo. É uma traição, foi com um cidadão lá que frequentava a casa, com ela aí, não... É isso? Sei, sou uma pessoa decidida. Decidida, é isso mesmo. Você tem certeza, Marcelo? Você quer falar mais alguma coisa pra ele mesmo? Quero. Você tem certeza? Eu acho que tudo que a gente viveu não foi pouco. Sim, não tô te vendo há 1 ano e pouco. Foi pouco. Não foi pouco que nós vivemos. Com certeza. Eu acho que realmente eu errei. Eu assumo todo o meu erro. Tudo bem. Mas pensa bem. Fé em Deus pra você, vá pra frente. Posso perder todas as esperanças? Por mim, sim. Tá Ele bom. É um rapaz educado. Você é um cara muito educado. Ela também. Ela também. Você, mas é um cara educado. Você é um cara educado. Você é um... E olha, que todos os homens que terminam uma relação desse tipo... Que mantém essa postura, pelo amor de Deus, mantém a postura de tranquilidade e serenidade, porque é o que tem que ter. Tinha uma boa educação. É, porque a tua vida vai seguir, você tem filho, não vai fazer besteira. Ô, Marília, acompanha ele, por favor. Vai lá. Isso, obrigado. Mire, não precisa se emocionar. Eu acho que você é jovem, uma mulher bonita também. Você tem uma vida pela frente. Obrigada, Deus te proteja, Deus te ilumine. Obrigado eu. Amém. Eu é que tenho que te agradecer. Amém. Eu que tenho que te agradecer. Não é fácil, né, Juscelino, não é fácil. Não, realmente não é fácil. Nesse caso, não é fácil. Bem, você quer ver mesmo o que está acontecendo ver. No vídeo? Eu quero ver, João. Eu quis ver até onde que eu posso confiar nele, devo confiar. Muito bem. Se ele é teu amigo ou teu inimigo? Isso. Se o teu marido é teu amigo ou teu inimigo? Muito bem. É aqui que você vai ver. Então vamos continuar vendo, vamos ver até o que vai acontecer. Vamos lá, coloca aí. Tá, você não quer ficar perto, você fica mais perto dos amigos do que perto mas, dela. Mas, então assim, você também tá passando por uma crise, tô né? Tô passando por uma crise, só é que já que a gente entrou nesse detalhe Sim. de casamento, eu tô explicando pra você, eu, como falei pra você, não te conheço. Só que a gente entrou nesse papo sim, aí. Sim, sim, claro. Eu amo ela de verdade, não que eu queira sim. terminar com ela. Só que é aquilo. Tem essas questões. Tem essas questões, entendeu? Quando sai do celular...
Ela quer ficar só em celular, esses negócios, então... Mesmo quando vocês estão no momento juntos ali? Mesmo como, quando estamos juntos, né? Mas eu amo ela, não que eu queira terminar com ela. Mas é que nem eu falei, filho não segura ninguém, entendeu? Tô querendo passar pra você aqui, uma vida de casado também, que não é fácil, não é só flores, não é quando você namora, tá você vê uma coerência um dia não, ou uma semana sim, uma semana não, pra ter aquela saudade. É convivência, então é um casamento que não rende, não rende, só que também eu amo ela e não quero deixar ela. Ó, ele te ama. Ah, não, ele me ama, mas ele não tá quer bom, me deixar Harrison, livre, ele quer ter o poder dele. Vamos ver. Obrigado, essa é a verdade. Então, por você ter vindo. Ah, obrigado, sou eu. E assim, legal conversar com você, interessante. É, a gente desabafou um com o outro. Sim, sim. E boa sorte aí no seu casamento aí, legal. Que vocês consigam se acertar, que, sei lá, você consiga fazer ela entender. Se Deus quiser. Mas legal você ver o dia aí que você quer que eu faça a sua mudança. Tá, eu preciso só acabar de embalar minhas coisas. Tudo e... bem. E aí você vê a sua folga e aí a gente... Tudo bem, aí você... Agiliza, eu tenho o seu contato, daí. A gente vai se falando, eu venho e faço a sua mudança falando, assim, tá bom? Vai lá, até na porta... É facinho pra descer ali embaixo, né? Você lembra. É lógico. Tchau. Tchau, prazer. Olha, ele é um rapaz educado. Ele diz que te ama. Ele deu ali umas vaciladas ali no sentido comportamental, mas numa questão de desabafar. Mas ele acabou até dando um conselho pra nossa atriz, só pra você entender. Ele acabou dando até um conselho pra nossa atriz, pensando que a atriz realmente tava se separando, né? Deixa eu ficar aqui perto dela pra poder ser enquadrado melhor. Então, ele até pensou que você, no caso, ele pensou que a nossa atriz fosse realmente uma cliente. Sim. E, na verdade, não é uma atriz. E aí ele pensando mesmo que ela estava se separando. E ele até deu um conselho para ela, olha, pensa bem, você pode separar, porque casamento é assim mesmo. Tem lá os seus problemas, tal e coisa, da. Tanto que a nossa atriz não teve mais nem assunto para continuar. Verdade. Ele disse, eu amo minha mulher. Quer dizer, ele deu lá uns vacilinhos. Tem falado daquele negócio lá da tua estética, negócio do filho, que você tem ciúme e tal. Mas, eu não sei se ele chegou a ser um inimigo seu. Eu acho que ele fez um desabafo deselegante, sim. Inapropriado, vamos dizer. Mas, disse, eu não quero me separar da minha mulher, eu amo minha mulher. Isso sim, agora poderia ter evitado falar aquelas abobrinhas lá. É, João, a pessoa que ama, eu acho que assim, ela admira a pessoa, ela conversa, ela fala o problema. Entendeu? Ela não guarda pra si só. Quando eu tenho um problema, eu divido com ele, entendeu? Claro, mas ele parece que não divide com você. Ele não divide, ele não conversa, mas ele isso fala também que tudo bem. Aí é o que eu tô dizendo, também tá... Essa também é um dos fatores do quadro, dormindo com o inimigo ou o amigo. Se é amigo, conversa com a mulher, meu, ó. Vai cuidar aí, tô achando você assim, assim, assado, tem muito ciúme meu, tal e coisa. Bom, resumir. Na sua opinião, você acha que ele... Você tá dormindo com o inimigo? Eu acho que eu estou dormindo com o inimigo. É a sua opinião? É a minha opinião. Eu acho meia meia. Eu acho que ele não foi assim uma pessoa tão, né, inimiga sua. Mas, deu uns vacilos. Eu não sei se ele tá aqui. Não sei mesmo. Não sei. Vamos ver se ele tá aqui. Se ele tiver aqui... Ele vai ter o motivo de dizer, você tem o motivo de dizer, vocês vão conversar aí. E aí você acha que ele foi seu inimigo? Você acha que você tá dormindo com o inimigo? Teu marido é teu inimigo. Ele é meu inimigo. Eu não acho tanto assim, 100% assim, mas vamos ver. Produção, pode abrir a porta. Harrison. Bom dia, João. Ô, meu, prazer, bem, bom prazer dia. Prazer é meu. Muito prazer. Senta aqui ao lado. Não tem o que fazer aqui, não? Senta ao lado, calma. Pra que você hora... faz alguma coisa? Não, essa pra hora que da faz manhã. Isso? Essa hora da pra manhã. Pra que você faz isso? Eu pensando que eu coisa ia vir feia. Trabalhar de motorista eu tô cuidando alguma coisa. Da sua filha. Aí eu me deparo com você. Você fala que eu tô gorda. Mas pra você tá bom? Por que você não sentou comigo e conversou? Mas na por frente quê? Do Brasil inteiro, pra aí você tá boa desse jeito também? Aí você faz isso comigo. Foi pro trabalho. Eu sempre fui sua amiga. Infelizmente, eu acabei falando umas verdades. Eu sempre fui sua amiga. Custa você. Você tá sendo
cuidar da nossa filha, mas também entrar numa academia, algo do tipo. Academia, eu tenho tempo. Não importa. Eu faço comida pra você. Você fala até quando eu vou jogar bola. Até quando eu vou jogar bola com meus amigos, você fala. Eu vivo pra você. Independente. Independente, você é mal agradecido. Lógico que não. Você é mal agradecido, sim. Ela era sim. bonita, falei você a verdade. Você é mal agradecido, ela sim. É bonita. Ah, então você fica com ela. E daí? Não é ficar com ela, você tem que entender as coisas também. Você é imundo, pra que isso? Por que você não embaça sentou comigo muito, e conversou? Eu vou sair com os amigos, você embaça. Eu não fico do seu não, lado desse jeito. Não, você fala que tem vergonha você de mim. Você tá bonita, mas é só por hoje? Você tem vergonha não, é de mim. Não, só por hoje, não é possível. É, porque o tempo que eu podia estar me arrumando, com isso, eu tô não, cuidando não, da sua filha. Sabe o que acontece? Eu tô trabalhando em casa. A gente tem que ver os dois lados também. Eu trabalho também. Você tô só um pouquinho aqui. É o seguinte, só um minutinho, gente, só um minutinho, ô Henderson. É o seguinte, eu acho, na minha opinião, ela acha que ela, o marido é um inimigo, que no caso você é um inimigo. Eu não acho que você seja o inimigo dela. Eu também não, só falei umas verdades. Eu acho que você só, de repente, deu lá umas vaciladas em ter falado isso da tua esposa para uma pessoa estranha. Como aquela mulher não era uma empresária... Mas poderia ser. É que, felizmente, cliente. Eu acabei falando umas verdades sim, que a gente vai desabafando. Mas o que eu achei legal da sua parte foi duas coisas. Primeiro que você falou, minha mulher, jamais vou me separar da minha mulher. E segundo, você ainda deu conselho para nossa atriz como se ela fosse a cliente. Olha, pensa bem, casamento é assim mesmo, separar, mas tal, isso acontece. É que, felizmente, eu fui a trabalho, só que a gente acabou entrando nesse assunto. Foi, então... Não, isso a gente viu aqui. Isso pô, tá bem claro. Cara, eu acho assim, eu a gente... Eu desconfiei. Você não deu em cima da mulher nem um minuto. Não, eu se mato no você meio foi da até rua. Educado. Você foi educadíssimo. Entendeu? Eu jamais ia catar e ia dar em cima dela. Só que apenas falei a verdade. Eu trabalho bastante, jogo futebol de salão com sim, meus amigos. E aquele ali era um bico seu, que era um dinheiro extra. Era um bico, era um dinheiro... Então, pra você ver, eu tenho a minha profissão e trabalho extra também, pra entendeu? Poder pra poder... Manter a sua casa. Manter minha filha, manter ela. Claro. Eu falo pra ela, de academia não custa, cara, você tá lá, você tá tendo tempo. Então, pô, eu quero chegar que em casa e ver minha mulher bonita, eu tô cuidando entendeu? Da sua filha quando eu me arrumo. Todos. E você então, fala que eu, você bem. Que não, mas que eu não preciso daí... me arrumar. Henderson, eu acho que já vi coisas aqui fortíssimas, sérias e tal. Vocês não têm nenhum problema com o casamento. Eu acho que aí existe uma questão de boa conversa, dos dois sentarem e conversarem. Você foi muito legal. Eu amo minha mulher. Eu jamais, amo ela, João. Jamais que... vou me separar da minha mulher. E ela te ama também. E ela, talvez, tenha lá alguns traumas que não é nada fácil, porque certo. Você sabe do que ela já passou. Eu sei, tal. Sei o que ela já então, passou. Então, você tem que reconsiderar também. Com certeza. Vocês têm que conversar, porque, na minha opinião, vocês formam um casal muito bonito. Vocês têm tudo pra dar certo na vida. É que nem vocês eu falei, João. Que custa, entendeu? Pô, é um tempo. Até pra se cuidar mesmo. Ó, eu amo ela de verdade. Ó, tá só que, pô, rede nacional infelizmente, pra você, eu fui por um trabalho, mas a gente acabou entrando nesse você detalhe de conversa. Você demorou todo esse tempo pra conquistar minha mas confiança e perdeu ela em um mas dia. Mas e aí? Né? Não, questão perdeu, não é isso. Não perdeu. Questão vem não cá. É isso. Vem cá. Não perdeu. Vem cá. Ô, Marília, vem comigo. Apenas falei a verdade. Não perdeu. É o seguinte... Reconsidere, ele ama vocês, vocês precisam conversar, os dois precisam conversar. Não leva pelo um lado do ego, da vaidade, daquela coisa. Ele gosta de você, hein? Ele gosta de você, hein? Ele gosta de você. Você é uma mulher bonita, obrigado, ele é um rapaz João. Bonito. Então vocês têm um filho, né? Um filho? É, uma filha. Uma filha linda. Isso. Quer dizer, puxar o pai e a mãe deve ser linda, menina. Então, tudo pra dar certo na vida. Não vão estragar. Pelo é amor de Deus. Só conciliar, né? Hã? Obrigada. Só conciliar direitinho. Parabéns, que dá Marília. Certo, conciliar. Né? Parabéns, Marília. Cara, parabéns. Não, muito obrigado. Parabéns. Eu que agradeço. Infelizmente, foi dessa maneira. Não, mas... mas você, eu acho que, na minha opinião. Você concorda comigo? A gente quer chegar em casa, mulher bonita e tal. Até se for sair pra algum lugar, entendeu? Infelizmente, foi dessa maneira. Como ela também gosta, né? Como ela também claro. Gosta. E você? Muito obrigado, João. Não, obrigado, me desculpa, tá? Não, ser dessa maneira. Pelo amor de Deus. Eu acho que você não foi inimigo. Só tem uns vacilinhos lá de desabafar. É, infelizmente, tal. Aqui na hora a gente acaba entrando no assunto, se aprofundando e falando umas coisas a mais. Obrigado, vai, Deus viu? Deus te ilumine. Vai com obrigado, Deus, saúde. Amém. Bom rapaz, não é mau rapaz, não. Bom rapaz. Bom, é o seguinte, viu como é que é? Pimenta no olho do outro é refresco. E você tomou R$100, meu. Ah? Ganhou R$100. Vai gastar. Vai hoje, vai já. Hoje? Danada.
Marília, obrigado. Obrigada, parabéns, João, pela estreia. Obrigada. Parabéns, todo mundo. Fique com Deus. Até amanhã, Brasil! Tchau, Brasil. Até amanhã. João Kleber.